umas coelhas aqui.
Então, Lobão, saiu, só que tipo assim, particular, né? Os caras que tá fazendo. Aí eu tô com Rio, Vitória, São Paulo, Recife. Cara, quase a costa toda. Falta Brasília, que ainda estão terminando ainda. Mas não é extraoficial, né? Eles pegaram do Flight Simulator X e botaram aqui. É gratuito. Os caras estão fazendo gratuito aí. Os aeroportos. Só os aeroportos, né? As cidades. Ainda não tem a fotogrametria, não. Só Estados Unidos que tá com fotogrametria. Esse sotaque arremetido. Já tem, já. As principais já tem. Tem mais do que tá faltando. Depois te falo aqui qual que são, mas eu sei que é Recife. Recife, Natal, Guarulhos, Rio de Janeiro, os dois. Ou árvorezinha chata. Toque arremetido. Decolar. Vamos pro próximo. Vale. Mas ó, é Recife, Natal, João Pessoa, Aracaju, Vitória, Porto Seguro tem, Guarulhos, Porto Alegre, Floripa, Cuiabá. Nossa, tudo já tá com aeroporto já. Indonésia é onde tem aquele aeroporto de Lukla. O último vai ser ele. Aeroporto Capulosão nas montanhas aí. Perto do Monte Everest. Trava, né, bicho, internet. Um saco, velho. Tá, pô.
Ali é os Monte Everest. Se não me engano, é esse aqui. Tá, deixa eu ver se eu só tenho as configs da live aqui. Pera aí, tem que botar no piloto automático aqui. Não vai dar não. Controlo na mão. Vai travar agora. Ah, ela tá jogando Cuphead lá na casa dela lá. E Cuphead tá pra jogar no Xbox junto, né? Dois controles. Aí fui tentar jogar o CS, mas apanhei igual um cachorro. Deixa eu ver como é chegar nesse aeroporto. Aqui é só o voo visual. Aquele ali. Ave Maria. Isso dá pra chegar lá. Aquele ali é o aeroporto.
chegando nada do aeroporto aqui, velho. Será que pousa? Aeroportão, velho. Meu Deus, aeroporto, velho. Vou comprar. Puta que pariu, não vai dar pra pagar aqui não, velho. Que pariu, velho. Tá boa. Diz que não é um aeroporto. Ai, vai, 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 vai. Reverso. Oh. Eu vou comprar aqui da China lá. Desconto. Bom, vamos pro próximo, né? Cai pra ali. Tô de inspeção garimpeira aqui.
presta, pô. Os moleques comprou aí. Diz que é top, velho. É muito bom mesmo. Tem três eixos ele, então. Leme, Iron, Airelon. Ah, velho, vai tomar. Eu tô tirando velocidade, velho. Ah, velho, esse jogo tá muito chato, velho. Presta, Lu. Ele. Eu esqueci o modelo dele. PH200NX, não lembro agora. Cara, tem que tirar essa opção de. De forçar, bicho, porque deixa eu ver onde é que eu decido aqui. Não, vou começar do zero. Não. Vou ver de onde ele vai partir aqui. Vou fazer pelo menos a metade pra frente, que era onde eu parei. Essa live tá um cu, velho. Que saco. Aqui tá tudo certinho, velho. Só nesse YouTube que tá dando esse erro. Ai, meu. Deixa eu botar 11 mil aqui. 11 mil. Qualidade máxima. Ah, pera aí que vai dar uma travação. Vamos ver se vai parar de travar. Descer no último. Bora, meu filho. Isso aqui, velho, ó. Eu tenho que botar tipo essa assistência aqui, porque desabilitado, senão vai dar pau toda hora. Dano de colisão deixa. Se bater, bateu.
aquilo era placa de vídeo, rodava tudo. Olha ali já é o Everest. Acho na pista. Caramba. Perdi a pista. Nossa, perdi a pista cabuloso. Cheio de nome na frente. Aqui já tá terminando. Era essa pista aqui, ó. Perdi ela. Falou. Passar a ré lá. E agora a gente vira e faz ela de novo.